Olá, seja muito bem-vindo ao curso de SketchUp Layout. É, meu nome é Alexandre Souza, sou arquiteto, trabalho com design de interiores, com arquitetura, também trabalho lecionando com é, softwares na, na área de arquitetura, como SketchUp, por exemplo. Né? Gravei aí. O curso de SketchUp Total e também gravei aqui o curso de SketchUp Layout. Então, o curso de SketchUp Layout, a função dele é criar aqui algumas pranchas, como essa né, que eu estou é, mostrando para vocês. E o SketchUp Layout é um software que vem é, instalado junto com o SketchUp quando você adquire aí o SketchUp. Tá? Então é, a importância de montar a prancha dessa é que eu não preciso, por exemplo, utilizar o AutoCAD para fazer um tipo de trabalho desse, né? onde eu posso é, montar a prancha dessa para fazer um trabalho de apresentação de FG, de TCC, né? ou mesmo a apresentação para um cliente. Então eu consigo capturar lá do SketchUp. Né, eu vou abrir aqui o SketchUp, eu consigo pegar a minha modelagem, toda a minha casa, e eu consigo transferir isso lá para o SketchUp Layout. Então eu tenho aqui pronto na casa é, as vistas, eu tenho pronto é, os cortes, as perspectivas. Então tudo que eu tenho aqui montado no meu SketchUp eu consigo colocar lá no layout. Aqui eu até conseguiria colocar cota né, no, no SketchUp mesmo, mas aí quando você começa a girar, as cotas começam a ficar confusas, não é aquela coisa muito legal então eu consigo é, colocar a cota de forma correta lá no sketchup eu consigo montar a prancha porque aqui no, no próprio, na própria modelagem eu não consigo ter junto a, o corte mais a planta mais perspectiva então tudo isso eu só consigo montando lá no layout onde eu consigo colocar perspectiva várias perspectivas eu consigo colocar aí, elementos para montar a minha prancha né como é, textos, textos fixos, isso lá no SketchUp não é possível, né? Deixar um texto fixo aqui na, na tela, como, como um carimbo, né? Eu consigo colocar aqui carimbos também de arquitetura. esse daqui é um carimbo um pouco menos elaborado do que um, um carimbo de arquitetura, mas eu consigo colocar também, né? Um carimbo de arquitetura. Eu posso importar do AutoCAD e colocar aí todos os textos necessários no meu carimbo fazer uma apresentação monto é, planta corte fachada para um projeto como um projeto executivo consigo colocar as cotas é claro que ele não tem as mesmas configurações aí do um autocad por exemplo mas eu consigo aqui é, trazer o meu projeto colocar as cotas e fazer aí uma boa apresentação tá então aqui por exemplo eu tenho o texto escrito elevação frontal lá no, no Sketchup eu não, eu não consigo isso né, colocar esse texto, mas eu também consigo é, copiar aqui o, os elementos uma elevação por exemplo, eu consigo trocar aí o, de uma fachada para um corte desde que você já tenha feito aí o corte lá no, no Sketchup. Tá? Então isso é feito tudo de forma muito rápida, ó, muito prática e a montagem de prancha fica é, muito tranquila, né? não, não é uma coisa muito complicada montar uma prancha aqui no SketchUp Layout, tá? E eu vou ensinar aí tudo isso para você. Então a gente começa aí na próxima aula já é, com as primeiras ferramentas aí do SketchUp Layout, tá bom? Nos vemos então lá na primeira aula. Até mais.